Em quanto tempo devo reavaliar a minha carteira de investimentos e como faço isso? A grande maioria busca reavaliar sua estratégia financeira quando o resultado está ruim. Mas e quando está bom? Será que está realmente bom? Será que poderia estar melhor? Qual nível de segurança existe no médio e longo prazo? Esse é um questionamento bastante apropriado quando o assunto tratado é a alocação dos recursos poupados. E possivelmente é uma das dúvidas mais comuns entre os investidores. Vou procurar dar uma resposta menos técnica, mas já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, com isso toda vez que a gente publicar um conteúdo você vai ter acesso. O universo financeiro no Brasil vem passando por constantes transformações, aumentando cada vez mais a oferta de veículos de investimentos onde você pode destinar o seu dinheiro. Nem sempre é fácil saber onde estão as melhores opções. Isso não requer apenas conhecimento, é preciso dedicar tempo para descobrir e acompanhar cada oportunidade que surge. Isso sem contar no aspecto emocional, que eu não vou nem entrar no detalhe aqui nesse conteúdo, mas que certamente é um dos fatores que mais atrapalham o investidor de tomar boas decisões de compra e venda. Fazer uma análise das condições financeiras através dessas informações será fundamental para um processo saudável de alocação do seu dinheiro investido. As etapas seguintes deverão obedecer à sua análise do perfil do investidor, API. Além de ser uma exigência dos órgãos reguladores do mercado financeiro, esse perfil apontará quais serão os seus ativos, os fundos, os outros veículos de diversificação que são indicados para sua carteira. As recentes e frequentes mudanças em nosso cenário político e ciclos econômicos são fatores que vêm exigindo do investidor um grau de cautela e uma dose de paciência com os resultados. Uma boa carteira de investimentos em um mundo cada vez mais globalizado deve ser composta por ativos que são capazes de atravessar períodos de turbulência no Brasil e no cenário externo. Monitorar constantemente sua carteira de investimento é uma etapa muito importante dentro de um planejamento financeiro. Só tem um problema: o tempo. A grande maioria dos investidores não tem tempo para dedicar e extrair o melhor dos seus investimentos. Isso não causa somente perda de resultado financeiro, mas também um aumento do estresse e do desgaste gerado pela responsabilidade de ter que tomar decisões importantes e não conseguir. Nesse caso, se preferir contar com um profissional devidamente habilitado para um trabalho mais detalhado, você vai estar mais bem amparado na busca dos seus objetivos. Com a ajuda de um profissional, você levantará suas informações financeiras e patrimoniais e identificará seus objetivos e expectativas de retorno, além de sua necessidade de liquidez, que é muito importante. Isso é, o acesso aos seus recursos no curto, médio e longo prazo. É através desse trabalho que um profissional buscará manter a aderência da carteira de investimentos aos seus objetivos. Em geral, uma reavaliação a cada ano costuma ser suficiente. Porém, sempre que houver uma mudança brusca no cenário político-econômico, ou mesmo quando alguma mudança familiar ocorra, a chegada de um novo membro da família, a compra de um imóvel ou mudanças de planos profissionais, recomenda-se a avaliação dessa carteira. Através da instrução CVM 555 de 2014, os fundos de investimentos no país passaram a poder comprar ativos no exterior, como ações e renda fixa, por exemplo, aumentando ainda mais a oferta de veículos de investimentos, reforçando a importância da pergunta inicial. Atualmente, o Brasil representa 3% do PIB mundial, negocia apenas 2% de todos os ativos de renda fixa no mundo e 1% das ações de empresas na Bolsa de Valores. É muito pouco. A possibilidade do investidor expandir sua visão para veículos de investimentos também fora do Brasil é uma necessidade para a diversificação de risco. Assim como vamos ao médico regularmente para avaliar a nossa saúde, um planejador financeiro certificado irá orientá-lo na tomada de decisão sobre a sua vida financeira, reavaliando e adequando periodicamente, se houver necessidade, o seu portfólio de investimentos, sempre de acordo com seus objetivos e necessidades ao longo da vida. Não existe uma resposta padrão de quando devo reavaliar a carteira de investimentos. Essa necessidade está diretamente ligada aos objetivos de cada indivíduo, seu perfil de risco, necessidade de liquidez e a sua realidade financeira. Cada investidor é único e o monitoramento dos seus investimentos manterá sua saúde financeira. Você gostou desse tema? Quer saber mais sobre esse assunto? Manda uma mensagem pra gente, acesse nossas redes sociais, vai ser um prazer te responder.